Senhoras e senhores, é minhas senhoras e meus senhores, episódio 9 do A Tanger 2. Agora com o um convidado para a de especial, David Coles. O Jaime continua enrolado com um projeto grande que ele está terminando, mas em breve ele estará conosco. A hashtag hoje é a seguinte: é Volta Jaime de novo, mas eu tenho certeza que depois a hashtag vai ser Volta Jaime, fica David, com certeza. Boa noite, David. Seja bem-vindo ao Tango or Two. Pode se apresentar, fica à vontade. O espaço é todo Oi. seu. Oi. Tá certo. Oi, Ulisses. Oi, pessoal. Eu sou David Coles. Eu sou um galês que está no Brasil desde 85, desde 95 em São Paulo. Eu morei uns 10 anos total em Brasília e Porto Alegre. Intérprete, como Jaime Ulisses, desde mais ou menos o ano 2000. Então, grande prazer estar aqui. Maravilha, gente. Contamos com a participação de vocês. Pode se manifestar à vontade. Estamos aqui para esclarecer, tirar dúvidas. Vamos falar de pronúncia, de vocabulário, business English, vai ter mico, que eu sei que não pode faltar. Está aqui o Maurício Barros chegando, olha só, figuras ilustres. Presentes no chat, chat em português, né? Inglês é chat, não é isso, David? Falei direitinho ou não? É, tá certo. É, eu ouço realmente um A quando o brasileiro fala do chat, e <laughs> parece que eu tô ouvindo alguma coisa sobre um gráfico: um uh, chat. chat. É, é, em inglês, é aquele símbolo do alfabeto fonético que muita gente descreve como borboleta, que é um A e um E juntos, que faz A, de uhum. cat, cat. Então, chat. A Patti Silveira está por aqui também. Está aqui a Ruth. O nome dela é Ruth, ela está lá em Curitiba. O, o Nick é terra de Minas, mas é. De Curitiba, está aqui o Márcio Araújo também, a Vedia que é de São José dos Campos, que eu sei. Quem mais está aqui? Peter Ferrer, está aqui a Nancy que não falta, sempre presente. Como também sempre presente está o Zé Carlos Santana lá de Salvador, Fábio França, a Sara está lá em Buenos Aires. Olha só, estamos internacionais, David. O Jaime vai voltar, Sara. Jaime Deus vai voltar. Já temos alguém de Perth também, eu vi. Exato, olha só. No chat. No chat. A Dea é aqui, nossa vizinha. Estamos os dois, o David e eu, aqui em São Paulo, na capital. A Emília tá por aqui também, lá de Petrópolis. Sejam todos muito bem-vindos. Welcome, welcome everyone. Lídia Freitas aqui, ó. É a Lídia. Está lá em Perth. que mandar um good day para ela. good day Lídia. E lá já é good mesmo, né? Já é, já é amanhã. Na Austrália já é amanhã. Já, já é 2022 na Austrália, né? <laughs> o Luiz Cardoso também, parceirão, vem sempre. Quem mais? Adriana. Gente, é muita gente. Eu não consigo dar atenção que você merece. Adriana de Caxambu. Rômulo, também parceirão. Como é o Vinícius. Aqui a turma mineira, ó. A turma em peso chega tudo junto, ó. Adriana, Rômulo e o Vinícius. Todos lá de Minas... E o Sidney Pedro, que é outro parceirão também, sempre presente por aqui, mas é de São Paulo como a gente. David, Legal. podemos começar com a nossa primeira sessão? Vamos começando. Então vamos lá. É o convidado que vai abrir os trabalhos. Para mantermos a tradição, o David vai destacar uma expressão que ele viu na imprensa agora esses dias, que ele acha interessante. A bola está com você, David. Obrigado, Ulisses. Então, a nossa frase é in the running. Tá? Não sei se alguém já conheceu essa frase. Alguém tem alguma ideia do que significa? Talvez a gente pudesse ver a frase exemplo, Ulisses. Então está aqui é uma matéria do The Guardian de hoje mesmo. Claxo Smith Klein is in the running to bring a new COVID 19 vaccine onto the market by the year end. Tá bom. Thanks to positive results from early trials, that will allow the formula to enter into late stage studies within weeks. Vamos para uma alguém alguém matou essa charada? Tem um delayzinho, né, David, até as pessoas receberem lá vídeo e, e, e áudio, demora um pouquinho, sem contar o, o tempo de processamento. Com certeza. Chegou a Clea Câmara também, que é outra frequentadora assídua. Na verdade, essa frase vem do turf, eu diria, ou de corridas em geral, talvez do atletismo. Uh, a dica mais forte está no verbo to run. Aí, GlaxoSmithKline is in the running. Um... Ali, aliás, é uma expressão que está no meu primeiro livro, viu, David? Que eu fiz um, uh -huh, um livro com expressões oriundas do esporte. Essa, com certeza, está lá. Chegando também a Erika Moraes, outra frequentadora assídua. Mas ainda não veio nenhuma resposta, não, David. Eu acho que a turma está meio com o pé atrás. É, ah, é, chegou, é, agora, é. chegou agora. Chegou agora. Uma cara nova, né? Aí isso meio que constrange todo mundo, né? É. O Álvaro tá falando competição. A Sara dizendo que é working hard. Uhum, boa, boa. O Heleno já, acho que acertou ah, na mosca, né? Não tem graça, né? Heleno já, já matou essa charada. <laughs> Concorrendo, se candidatando, disse o Guilherme. Por aí, o, o Rômulo também, exatamente. Pode tocar, no David, caso, pode. por exemplo, de uma disputa política, é isso mesmo. Assim, tá na, na concorrência. A retinha, também, é, também. É mais acertou. ou menos, é, é mais ou menos no páreo. Né? Vamos, ver a, a Vamos ver a definição. Ah, na luta, na briga, na briga mais do que na correria, tá certo? Está correndo junto com os outros competidores, mas não exatamente na correria. Então aqui é, in contention for an award victory or place in a team. Então a GSK tem chances de lançar, tá vivo na disputa para lançar mais uma vacina, tá no páreo para lançar mais uma vacina. Vamos ver a tradução da frase que o Ulisses preparou. Leia aí, Ulisses. A GlaxoSmithKline está no páreo para lançar a nova vacina contra a Covid-19 até o fim do ano, graças aos bons resultados obtidos em ensaios preliminares, que possibilitam o início em semanas dos estudos de fases mais avançadas. Isso mesmo. É, minha okay. gente, é isso. Conheciam, gostaram, aprenderam. A única promessa que a gente faz aqui, David, sempre é que vai sair melhor do que entrou. <laughs> Nós então, também, né, Ulisses? Sem dúvida, a interação aqui deixa a gente revigorado. E, e eu falo de verdade, não é da boca para fora, não. Eu tenho o um prazer muito grande de preparar o material é, e, principalmente, apresentar esse trabalho para vocês. É muito gostoso mesmo. Esse encontro que a gente tem todas as semanas. Vamos tocar. Eu então, posso pra... dizer que para mim foi uma, um desafio bem novo, né? Porque é a minha primeira participação de uma live. Hum. Uns sete anos atrás eu participei junto com Jaime ulysses na preparação de vocabulário para a Copa do Mundo que, que se realizou no Brasil, que foi a minha única experiência anterior uh, no YouTube. Mas olha, eu acho que o senhor está indo muito bem, viu? A turma no chat vai confirmar. O que, que vocês acham? Está indo bem o David? David fica? Ou o David vai? O David <laughs> continua. So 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 <laughs> Nenhum mico até agora, né? Vamos seguir então. A palavra que eu escolhi é uma palavra que, na verdade, eu aprendi agora essa semana. Eu também aprendo, ainda bem que constantemente estou aprendendo. Quem não aprende está tá, tá parado no tempo. Sempre aprendendo com vocês. Obrigado, Ritinha. On the run é quando alguém está fugindo. A Lidia está pedindo a confirmação, né? Man on the run. Uma música do Paul McCartney and the Wings, não é isso? Man on the run. É isso? Ou eu estou viajando? É band, é, band, on, the band run. on the run. Band on the run. Yeah, well, band on the run. Eu é que devia a ser band. agora on the run. <laughs> Man on the run. Esse aqui. Bad on the run, of course. Mas enfim, aprendi a palavra Fubbing. Alguém sabe o que é Fubbing? Eu vou dar o contexto também para facilitar as coisas, senão é muita maldade, né? Fubbing happens, but it isn't a kind way to treat someone. E aqui já tem votos para você ficar, viu, David? Ah, <laughs> tá legal. Easy. Obrigado. A uma Sil... fez assim, ó. O. Oh. <laughs> fica. É legal. Olha. Foi, na verdade, esses O e, e outras coisas bem brasileiras é, foram uma educação, assim, bem intensiva, né? Quando eu cheguei no Brasil em 85, eu tinha passado quatro anos em Lisboa antes hum. disso. Então, os, os brasileirismos realmente representaram um enorme desafio para mim tipo perguntava uma coisa para a minha sogra né da época e a resposta era tipo ou oh. <laughs> muito bom a turma confirmando que aprende sempre o, o, o Maurício dizendo aqui ó David impecável até o momento tá no páreo para a terceira vai eu vou ter que emagrecer Maurício para os ah, três aqui ó eu vou perder in peso in the running né <laughs> é, in the running in the running for another appearance e olha Legal. a Cléa não sabe, né, David, que a gente dá um curso juntos há bastante tempo. Além de nos conhecermos já há muitos anos, essa essa sintonia não é não é de hoje, viu, Clé? Não é de agora. Muito bom, gente. Muito obrigado. Ignorando, o que que era ignorando, Álvaro? Não entendi. A do Faben. Ah, boa, claro, lógico. Tonto. Ele já tá, já tá não. Na, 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 na dica que eu vou dar agora. Ameaça alguém abrir o olho. Fica David. Estão é, brincando com o Jaime também. Que ótimo. Mas o, o Álvaro acertou, né? É ignorar alguém, é conversar com a pessoa e ao mesmo tempo ficar olhando no telefone. A origem vem de phone snubbing. E esse é um processo de formação de palavras chamado de. Palavra valise, processo não, a palavra em si é palavra valise, que é justamente isso, a junção de pedaços de duas palavras formando uma nova, um neologismo. Existem vários exemplos, mas esse é um assunto que eu vou tratar mais em detalhes daqui a pouquinho, tá? Vamos falar bastante de palavra valise, como é que fala em inglês palavra valise, e vamos ver vários exemplos interessantes, ok, gente? Tá aqui a frase agora traduzida. Pode conversar e ficar de olho no celular? Pode. Mas não é de bom tom. Tá? Menosprezar, disse a Nancy. E eu acabei de aprovar aqui o comentário dela. Não sei por que foi bloqueado. No YouTube, existe umas coisas que não tem explicação. Então, é isso, gente. Vamos, tá? Vamos então, passar para a dica de pronúncia. Vamos embora. David, é com você? A dica é justamente ah, essa aí, ó. Muito bem. Então, essa é a tradução de palavra valise. Obviamente, é uma palavra francesa que a gente angliciza de alguma maneira. Então, não é... Eu não sei exatamente portmanteau, uhum. mas portmanteau. Portmanteau. The portmanteau is out of fashion, but the portmanteau word is not. E aqui aparece a definição do dicionário com as duas pronúncias possíveis, a pronúncia no inglês americano, ali primeiro, em que o R de port é mais evidente, mais nítido, e no inglês britânico, esse R, como o David vai comprovar agora, ele praticamente desaparece. Sim, ele desaparece mesmo. Pelo menos no meu inglês britânico, que é do sul da Inglaterra e, digamos, o sul, o sudoeste, né? Porque o país de Gales, a minha família é de Cardiff. A gente diria portmanto, port, port, não port. Uhum. Mas eu vi outro dia num vídeo muito interessante sobre sotaques é, que há regiões da Inglaterra em que esse R é enunciado, né? Eu não vou lembrar agora Aqui, que lugar que é, mas é curioso bom, isso. É, é bastante, para mim, pelo menos como britânico, eu acho fascinante. Nós temos as chamadas regiões R pronouncing. R -pronouncing as regiões que pronunciam de fato R. Tipicamente. É, um, um grande exemplo é Escócia, né? Escócia uhum. tem aquele R bem forte e, e duro. E o sudoeste, a parte da Inglaterra que se chama Cornwallia, Devon, Somerset, aquela, aqueles condados, é, eles são regiões R-pronouncing. A família do meu pai era de uma cidade chamada Bristol, Bristol, é uma cidade pronunciadora do R. O meu pai pronunciava um R em, em algumas situações onde eu não uhum. não pronuncio. É, por exemplo, eu digo your boss, o teu chefe, your boss. Meu pai falava your boss. Olha só hum. que interessante! Muito, muito legal a riqueza né, dos idiomas dentro do próprio país. Então, quando eu falo, Ulisses, qual é o certo, quando me perguntam pronúncia em inglês? Eu falo, vamos certo, cara? Um, um idioma falado em cinco continentes, se a gente aqui de São Paulo para o Rio não se acerta com a história do biscoito e da bolacha, como é que você acha é. que o mundo inteiro vai falar do mesmo jeito? É loucura, é ilusão. Vamos seguir, David? Ah, tem mais palavras em francês e inglês. Ah, vamos. Palavras de origem francesa na língua inglesa aos montes. Tem alguns exemplos para vocês verem e o David vai mostrar para a gente como pronunciá-las de uma forma é, que os ingleses pronunciam. Vamos lá. Ah, a tradução primeiro. Desculpa, esqueci da tradução. A valise está fora de moda, mas a palavra valise não que é aquela tradução da frase de exemplo que a gente usou. Agora sim. Vai lá, David. Então, a gente diria cliché chic, debris, dossier, fiancé, reservoir, silhouette, ricochet, liaison, faux pas, laissez-faire. E ainda bem que não tem francês assistindo, porque senão o cara já teria tido um ataque do coração. <risos> <risos> Mas é natural. Achar que os idiomas, as palavras vão ser pronunciadas bonitinho, do jeitinho que são no, no idioma original, é, de novo, mais uma ilusão. Eles não pronunciam pronúncias de palavras inglesas, nem alemãs, nem italianas, e, e é natural que seja assim. E na verdade um detalhe, há uma diferença bastante marcada, mas é passa despercebido, despercebida às vezes. O inglês americano tende a colocar a sílaba tônica onde está em francês. Cliché, fiancé, é, ballet. Uh, as pessoas usam, por exemplo, um boné, que seria um beret, uhum. the green berets. No inglês britânico, é mais anglicizado e a sílaba tônica está na primeira. Então eu mesmo digo ballet, ballet dancer, uh, wearing a beret, é. por exemplo. Cliché, etc. Eu, eu confesso que quando você falou debris, eu, eu estranhei também, porque eu estava esperando a sílaba tônica. Na segunda sílaba. É, uhum. como eu costumo ouvir no inglês americano, né? Mas tá tudo certo, tá tudo em casa, tá tudo ótimo. Chegou a Nadir Souza, que é também frequentadora assídua aqui das lives. Muito bom, gente, contar com a presença de vocês. E vamos seguir em frente, que agora é a minha vez de fazer, de falar da dica de pronúncia. Olha só, alguém sabe a diferença de pronúncia entre essas duas palavras? É sutil, mas é importante. Estão aqui as duas usadas em contexto, para vocês saberem ou deduzirem qual é o significado. E essa é uma dica que vai especial para os músicos brasileiros que estão fazendo lives na Twitch. Aliás, hoje vai ter live do Tecla Sap na Twitch, na sequência dessa aqui. Quem ainda não participou, venha participar. Vai ter um game show cultural. A live é conduzida um pouco em inglês, um pouco em português. Você vai sair de lá, vai se divertir, vai aprender. Quem participa das lives na Twitch que está aqui, por favor, me diga aí no bate-papo e convide a turma para ir lá para lá também. E essa dica é especial para os músicos. Tem muito músico que não está podendo tocar ao vivo, não tem show, não tem barzinho, não tem restaurante, estão fazendo lives ao vivo e são obrigados, obrigados não, né? Acabam tendo que fazer a apresentação ao vivo em inglês, porque o público é internacional. E eu vejo que muitos têm dificuldade, mas tiro o meu chapéu, porque conseguem ser simpáticos, acolhedores, demonstrarem todo o seu talento na arte e também talento linguístico. Então a dica é essa aqui: shout out é a primeira palavra ali, é um salve, é um oi, é um abraço. E a segunda é shut out, shut out. Às vezes fazem confusão, é natural. Mas está aqui a dica para acabar com essa confusão de vez. Shout out. The album's best song is the deliciously funky title track. A shout out to soul legends like Earth, Wind and Fire and James Brown. A stunning 34 nil shout out. Esse, nil, esse zero pode ser zero, pode ser nil, pode ser nothing. E aqui, a tradução... Primeiro, a definição do dicionário e as pronúncias ali, shout. Então, são dois au. É só lembrar do cachorro. Au, au. Shout, au. E a outra é shut. <laughs> shut out. Tá? No Google, me parece... Ah, o Álvaro está pedindo para você explicar a diferença ali de, de balé. Ah, e bail? Ah, tá. Tá Bom, vendo ele... o Sim, eu vi. Agora, Bale é um sobrenome bastante comum, é, além do Gareth Bale, hum, o jogador ex-Tottenham Hotspur, que está ex-Real Madrid. E tem o Christian, Christian Bale, o ator. É, é um nome que tende a, a ser de um galês. É, então são duas pronúncias um para mim uma é Bale, o sobrenome é ballet ou ballet como <laughs> dizem os norte-americanos nossos nossos primos falando em americano chegou a Natalie olá hi I'm, a, I'm American and I'm learning Portuguese então eu vou te dar as boas-vindas em português em português aqui a gente segue o o princípio né de atender as pessoas da melhor maneira possível, sempre. Welcome, Natalie. Seja muito bem-vinda. Learning and Fun lá no Twitch. Não percam o próximo episódio. Ó, oh, o Vinícius confirmando aí. Hoje vai ter, hein, Vinícius? tá preparado ou não? O Vinícius é um dos competidores mais fortes lá. A Adriana ah. sempre participa. E a Silma está lembrando do Christian Bale. Muito bom gente, tá aqui então shout out e shout out, eu inverti a ordem agora, shout out e shout out. Cuidado com a pronúncia. Então aqui as traduções que eu fiz. A melhor canção do álbum é a deliciosamente funkeada faixa título, title track, faixa título. Uma homenagem às lendas do soul, Earth, Wind and Fire e James Brown. Essa é a tradução que eu dei, então, para a primeira oração. E a segunda ali, ó, stunning, stunning. Um acachapante 34x0, tá bom ou não? Quem estava reclamando do 7x1, olha aí, 34x0 <laughs> no lombo. É, a gente estava falando um pouco antes do, do nosso show e a gente não conseguiu se lembrar. O Ulisses sugeriu que fosse um jogo... Das Ilhas Faroé. É Faroé que se diz? <laughs> Faroe. É, não sei, não sei. Em inglês é Faroe Islands. É, é. É. Ou então rugby, né? Ou então a partir eles de. Eles são bons me. de levar 34 a 0. <laughs> ótimo, ótimo. E o Álvaro está brincando lá. O Álvaro. Será que eu sairei do fim da fila? Hoje, hoje tem, hoje tem para todo mundo, Álvaro. Preparei um game show hoje cultural, que vai ter uma parte linguística, para a gente também aprender palavras novas, vocabulário novo, e também cultura geral. Aí todo mundo brinca em pé de igualdade. Porque quando eu faço texto ou testes, David, sobre questões uhum. linguísticas, lógico que quem tem o inglês mais avançado vai ter um desempenho melhor. tá? Mas hoje tem as duas coisas. Venha álvaro que a diversão é garantida. Vamos seguir, vamos seguir. Que tem muito que conteúdo legal. hoje. Eu não quero, não quero é. ficar para trás. Vamos lá. A próxima sessão, o que, que é agora? Já esqueci. Ah, já sei. É. Vamos lá. Continua sendo pronúncia. Agora com um viés um pouco diferente. Vamos ver. Viés um pouco diferente. Um osso duro de roer agora, diria eu. <laughs> tem o Tricks of the Trade antes, que você vai falar. Ah, de uma, tá legal, me enganei. De uma, é, de uma obra imprescindível, a gente já falou dela aqui, e o Maurício lembrando que os placares costumam acontecer na Oceania, Samoa Ocidental, ah, zero, Austrália, eu acho que 29. Foi, é, é por aí. Acho que é, o recorde, acho que é o recorde de goleada, né, se não me engano, é esse aqui, ó, 29 a 0 Não cabe nem na Sim. tela, ó. Bem Pensar... lembrado, bem lembrado. <laughs> 29 a zero, se for passar os melhores momentos, hein? A gente fica a noite inteira vendo gol. Exatamente. Não tem esses melhores momentos de um minuto, né? Um minuto e meio. Não dá. Bom, eu trouxe um, um livro realmente que é um livro essencial né, no arsenal de qualquer tradutor, inclusive de intérpretes também. Na No número 8, eu acho que o Jaime mostrou o livro do Agenor Soares dos Santos. Eu trago esse aqui, que é Vocabulando da Isamara Lando. É, e, na verdade, esse livro tem algo especial a mais: que eu mesmo escrevi o prefácio do livro. Eu conheci a Isa é, um dia num, numa feira do livro, e ela estava justamente vendendo a primeira edição que foi uma edição bem assim caseira parecia um monte de fotocópias mas eu comecei a folhear e adorei é um livro bastante parecido com o livro do Agenor só que talvez um pouco mais informal a, o grande lance desse livro também do livro do Agenor e especificamente também dos livros do, do meu colega Ulisses, é na qualidade de colocar uma versão em português que não seja tradutês, que não se leia como se fosse, digamos, uma, uma legenda mal feita, uma tradução no Google, ou algo assim. extremamente idiomático. Né? Então, eu a, adoro esse livro, eu ajudei a, a Isa. Um pouco antes da, do lançamento, ajudei com algumas sugestões. E você usa também, não é, Ulisses? Você conhece bem esse livro? Oh, yes, sir. Eu tenho a minha edição aqui, que é uma. Eu tenho essa aí também, tem uma mais nova, que eu também fui presenteado lá pelos editores. E tem uma coisa que eu preciso mostrar aqui para a turma. Cadê, cadê, cadê? Para não dizer que eu estou mentindo. Ah, é. Ih, será que vai focar? Focou. Vai. Com agora a colaboração de David Coles, que é um outro cara homônimo a é esse aí. Tá? Não é o. Que... <laughs> é um homônimo, não é o David. É, como se diz por aí, não fui eu. <laughs> o David teve um papel importante fazendo a revisão. E, e nos deixa muito honrados né, de saber que, que o David veio aqui. pô. O David desceu lá do Olimpo e veio conversar com a gente. Olha só, não é uma ah, coisa de louco? Obrigado. Maravilha. Mas olha, é repetindo uma obra indispensável para quem pensa, para quem sonha em fazer tradução, tem que ter, porque o leque de opções é realmente infinito. São opções o... idiomáticas muito, muito, útil, muito úteis no dia a dia. O, o Agenor é, é uma obra fantástica, né? o livro do Agenor. Inclusive, na, na outra semana, o Ulisses falou da, da versão com a capa marrom que ele tinha. Eu também tive, e alguém me furtou esse livro, infelizmente. Um, eu achei até a primeira edição até um pouco mais, mais prática, mais útil do que a, a segunda, mas eu diria que o livro da Aizamara é um tipo de gateway book, né? é, um, é uma porta de, de entrada para, posteriormente, né, é, apreciar o livro do Agenor. Eu recomendaria, se você tiver dinheiro só para comprar um, compre primeiro a Isamara e depois, eu acho que, num nível mais acadêmico, um pouco mais avançado, temos o Agenor. O André está perguntando o nome, estou mostrando aqui, ó, Vocabulando. Ah. Vocabulando, uhum. que é uma brincadeira com o nome dela, né? Que o nome dela, o sobrenome dela é Isamara Lando. Então, vocabulando é uma brincadeira com o sobrenome, mas é uma obra indispensável. Eu vou deixar na descrição do vídeo depois, viu, André? O um link para vocês adquirirem o livro para quem tiver interesse. Tá? Qual o do Agenor? Agenor é guia prático da tradução inglesa. Tá fácil aí, David? Ah, tá. Ah, Se me der um ah, segundo, eu estou vendo ele aqui atrás. Lembramos eu vou pegar. do nome. Pega lá, então. Pega lá. Guia Prático da Tradução Inglesa. Esse é também uma referência bem importante para quem é tradutor, para quem é intérprete, o do Agenor. O David já pegou lá e vai mostrar para vocês. Deixa eu botar ele em tela cheia e fica melhor. Eu trouxe outro que, que não podia faltar também, que é este aqui, de um cara aí, assim, eu nunca ouvi falar, mas uh, esse livro também é super bom. Como eu disse, o que o que dá para usar como ferramenta de aprendizagem, ou de inglês ou de português, a Natalie que que está começando a aprender ou talvez já esteja um pouco avançada no inglês realmente Natalie você precisa investir nesses livros aí e tipo decorar as soluções né sugeridas Ulisses você sumiu ou eu sumi não eu me, um me mutei, nós... esqueci eu me mutei, esqueci ah tá legal isso se ela tiver interesse em tradução né de repente ela quer aprender a língua só porque gosta e mas se for tradução, o, o objetivo profissional dela, sem dúvida. All right, all, right, all right. Então, é isso. All Acho que é a minha vez agora de falar da dica Tricks of the Trade. E eu vou falar sobre uma coisa interessante. De novo, palavras valise e como traduzi-las para português. Porque nem todas têm uma tradução assim muito direta. A graça do trocadilho, dessa junção de palavras, nem sempre se traduz para português. Vamos ver mais alguns exemplos para vocês fixarem o conceito de palavra valise e aprender a identificá-las e saber como traduzi-las. Alguns exemplos na tela. O smog, que é a junção de smog, uh, smoke e fog. Para falar de poluição, palavra que se usa muito lá na região de Los Angeles, né? que é aquele céu acinzentado. Que mistura uma coisa com a outra. Motel, mo, motor, mais hotel, e aí cabe um, uma observação importante. Uh, o uso dos motéis no Brasil é outro. Lá, nos Estados Unidos, por exemplo, e, acho que, e acredito que nos países de língua inglesa também, são hotéis à beira de estrada, por isso essa junção de motor com hotel, de carro com hotel. Internet, Posso te interromper? Deve. Eu, eu, eu tinha uma aluna em Porto Alegre, aluna de inglês, que ela, na verdade, inventou uma perfeita definição de motel uh, para o Brasil, que era moita hotel. <laughs> moita hotel. <risos> Excelente. <risos> internet, falando assim devagarinho, no inglês americano falando mais rápido, aquele primeiro T some, vira internet que é inter, né, o, o prefixo inter mais network, brunch, breakfast mais lunch, mais exemplos, podcast, iPod mais broadcast, Brexit, também palavra de uso mais recente, olha lá o David fazendo lá o xizinho, infomercial, infomercial que é information mais commercial, infotainment, Information mais entertainment. Eu quando tenho que traduzir essas coisas, eu falo assim, do inglês, tarará, tarará, porque nem sempre infomercial até cabe, infotenimento já começa a dar problema. Uhum. Então eu sempre falo assim, ó, do trocadilho inglês ou da das palavras em inglês tal e tal e não me apuro, principalmente na simultânea que não dá tempo, para tentar traduzir com graça, com com, com sabor, com humor, nem sempre dá certo. Tá? Sem, sem neura. E agora, gente, também se usa. Eu vou tirar o David e as, as nossas imagens daqui para vocês. Aqui, ó. Aqui. Pronto, para vocês verem as fotos. Também se usa na formação de casais. Quem sabe esse casal, que já não é mais um casal, mas quem lembra do nome que esse casal passou a ter. Também o processo de formação da palavra dessa brincadeira também é palavra valise. O mesmo processo. Alguém lembra? Vai ter mais casais aqui, tá? Ó, Brangelina, Brangelina, Brad Pitt e Angelina Jolie, Brangelina. E esse outro casal. Que para quem acompanha os sites aí, estão dizendo que estão voltando, né? Mas aí já é outro programa, não é o Or Two. É outro programa. Ok? Ok. Esse casal também. Quem souber, manda aí nos bate, no bate-papo. Nos bate-papo é bom. Benifer. Ben Affleck e Jennifer Lopez. JLo. Jennifer Lopez. Brent, é, Benifer. Benifer. E o Álvaro está lembrando do filme, né? Mr. and Mrs. Smith. Muito bom. E aqui, gente? E esse casal aqui? Quem lembra? E o Neymar chegou aqui porque ele vai aparecer de novo na live, hein? Vai aparecer de novo no A Tango 2 hoje. Brumar. Bruna Marquezine e Neymar Jr. Brumar. E esse aqui? Nunca foram um casal. Mas se fossem, como é que seria esse casal? Natalie Portman, nem Marquezine. A Ritinha tá dando outra sugestão lá. Nem Marquezine. <laughs> Natalie Portman. E o cidadão à direita é um pesquisador francês, já falecido, Jacques Cousteau. Jacques Cousteau. E o Maurício tá lá emendando Brumar. Obrigado, Maurício. Esse casal aqui, ó, se fosse um casal. Nunca foram, né? Mas seria o que? Portmanteau. E a piadinha não é minha, é do New York Times. Saiu essa piadinha lá no New York Times. Natalie Portman, Portman e Jacques Cousteau. Portmanteau. Tarará! Piadinha sem graça. Você vê por aqui também. <laughs> Passando para a próxima sessão, David. É Business ok. English, vamos embora. Ok. A, a Lídia está fazendo uma pergunta ScoMo. você sabe o que é, David? Eu eu Deixa não sei. Deixa eu ver. Scamou, alguém sabe? Eu não sei. ScoMo... não não é, ó, não tem a ver com FOMO... E essas coisas assim, of missing out tipo fear of missing out, FOMO SCOMO eu nunca vi, nunca ouvi é, eu não sei o que eram é, é mas isso não quer dizer nada, porque eu sou geralmente o último a aprender palavras novas, estou ainda às voltas com as palavras antigas que uhum. dirá as novas, né é deixa eu voltar aqui a nossa imagem para não ficar esquisitinho demais. Pronto. Cadê nós? Estamos aqui de novo. O Álvaro gostou da piadinha. Olha só. <laughs> Mas vamos seguir. Daqui a pouco a Lídia complementa lá. É o nome do primeiro ministro da Austrália. Como é que é o nome dele? Quem? Primeiro-ministro da Austrália. Ah, tá. É o nome do primeiro ministro da Austrália. É, eu, é a Lídia, que... né? Que está lá em Perth. Exato. Ela tinha o que dizer. Você é. sabe que outro dia, Lídia, eu extraí um exemplo aqui do A 2 de um discurso dele, naquele dia do, naquela reunião de cúpula do clima. Eu não o traduzi, porque a emissora para a qual eu estava trabalhando não transmitiu o discurso dele ao vivo, então eu não precisei traduzir, mas eu acompanhei, fiquei ouvindo. Estava aqui de plantão. Scott Morrison. Obrigado, Patti. Ah. E ele falou uma expressão interessante, né? dizendo que a Austrália se comprometia né? com os objetivos de redução. E ele falou que o que a Austrália fala é bankable. E eu acabei extraindo ah, essa bom. expressão e trouxe aqui. Scott Morrison, ScoMo. Que ótimo. Obrigado, obrigado pela informação. Tá vendo? Eu tô saindo daqui bem melhor do que eu entrei. Tô aprendendo com o David e com vocês. David, é com você agora. Play catch up. Então, play catch-up, na verdade, foi uma continuação da minha frase anterior, né, que era in the running, que a GSK estava in the running, só que precisava play catch-up. Na verdade, é bastante transparente. The news will offer some relief for GSK as it plays catch-up with rivals. Eu estava conversando com o Ulisses, a gente acha um pouco estranho esse jeito do The Guardian escrever catch-up sem o hífen. Uh, e uma coisa que é interessante, talvez interesse a, a todos vocês, o The Guardian está fazendo 200 anos, né, desde sua fundação, e ele tem uma reputação na Inglaterra Uh, de ser um jornal com muitos erros tipográficos. Tanto é que o nome popular do The Guardian, na verdade, é The Growniad, né? que as pessoas brincam e mexem com as letrinhas. Uh -huh. Então, talvez catch-up não seja a melhor ortografia. Relief, and to its chief executive, Emma Walmsley, who's come under pressure since activist investor Elliot Management... Took a sizable stake in the company in April. Então, ele está playing catch-up com uh, os concorrentes. Agora ele está, ela, a farmacêutica GSK, está no páreo, mas precisa play catch-up. Eu acho que com essas dicas, vocês vão matar essa charada. Só dando uma atençãozinha aqui para o bate papo o Vinícius está perguntando do Miss Universo ontem se foi algum colega que fez a tradução certamente se foi contratado um intérprete profissional foi colega eu não acompanhei não sei quem foi às vezes eles acabam optando por um jornalista que acaba fazendo mais cobertura do que simultânea e é uma opção jornalística né uma decisão editorial do canal nada contra mas eu, sinceramente, não, não acompanhei, não sei quem traduziu. Se eu tivesse ouvido, a gente geralmente consegue meio segundo reconhecer é. o colega pela voz. É... Parará, parará. Chegou o Jonas Pereira também. Welcome, Jonas. Thank you for being here. Ok, ah, ok, ok. Words I play. Ah, então, o Alvaro está dizendo que na parte de business words, ele play catch-up. Eu acho que ele está sabendo justamente o que é. Ótimo, ótimo. Vamos lá para a definição? Make an effort to keep up with a rival or with the demands of a job or task. Ou seja, uh, ac acompanhar, né, esforçar-se para acompanhar, correr atrás, informal, e tentar alcançar. Ou seja, a GSK está numa posição um pouco atrás da concorrência e está tentando alcançá-la, está se esforçando para acompanhar. Vamos lá. E a tradução tá que eu fiz? Ou... Go uh, ahead, go ahead. Trata-se de uma boa notícia para a GSK que está atrás das rivais e também para a sua principal executiva Emma Walmsley que está pressionada desde a aquisição em abril de importante participação acionária feita pelo fundo investidor ativista Elliott Management. É. Stake é outra pegadinha, né? que é uma participação acionária, um pedaço da empresa, que acaba confundindo Sim. muita gente também. Que além de estaca, significa participação acionária. E o Vinícius está lembrando, pega-pega. Pega-pega, né? brincadeira infantil. Agora, acho que é a minha vez, né? Chegou já? Pronto. Eu acho que é. Vamos lá. Eu vou falar de momentum, que é uma palavra muito chata para traduzir, porque muita gente que ainda não tem a experiência busca sempre um sinônimo substantivo. Usa a mesma classe gramatical na tradução e esse é um equívoco, a meu ver, muito frequente e não costuma dar certo. Na hora de fazer a tradução. Se desprenda da classe gramatical. Se no outro idioma, se no idioma de destino, fica mais natural usar um verbo, use o verbo. Ou o adjetivo, ou o substantivo. Então, mude a classe gramatical, que você vai se sentir uma pessoa bem mais feliz, bem mais livre. Que é a sugestão que a Isamara dá no livro dela, tá? Eu inventei a roda, não. A roda já era redonda quando eu cheguei. Tá lá, ó. But Bigger Cons era uma matéria sobre os artistas que estão em alguns países voltando a se apresentar ao vivo. Começam já a vender ingressos, alguns é, remarcam ou tiveram que remarcar shows, mas alguns já começam a vender. Mas o texto alerta que os grandes concertos, olha lá, but bigger concerts in arenas and stadiums could take until late summer and fall to gain momentum. Você vai pensar em impulso. E ímpeto seria uma palavra boa, né? mas fica muito mais natural se você colocar um verbo. To gain momentum é acelerar, é crescer, é intensificar-se, por exemplo, entre outras soluções. E o oposto, que é to lose momentum. momentum, é a mesma coisa. Perder ritmo, enfraquecer, diminuir, são verbos que se encaixam bem, além do impulso, que o Massara está. Sugerindo. Na física é outra história. Se for falar de física é momento, a tradução momento da física. Mas isso é 0,1% dos textos em que aparece a palavra. Essa palavra aparece toda hora quando o contexto é economia principalmente. To gain momentum é acelerar, é pegar embalo, pegar no breu. Então ali as sugestões com substantivos impulso, força, ímpeto, mas a sugestão que a Isamara dá, e eu não sou louco de discordar dela, é usar verbo, <laughs> que eu acho que fica bom. Uma sugestão de tradução ali. ó Mas os shows maiores em casas de espetáculo e estádios só devem ganhar ritmo. Gostou da pegadinha com ritmo, música, show? Tarará. A partir do segundo semestre, outra dica também que eu já dei. Late summer <laughs> e fall no hemisfério norte, o que, que é? É finalzinho de agosto, setembro, outubro. Isso que é Late summer e fall. A gente em português fala segundo semestre, fica muito mais adequado. Ok, minha gente, gostaram dessa dica ou não? To gain momentum, usa verbo. Pegar ritmo. Engrenar, decolar, deslanchar. Olha só. Não sei se eles gostaram, mas eu gostei bastante. Eu acho que e na verdade durante uns dois minutos a gente parecia que estávamos naquele outro curso nosso né para, para intérpretes assim para, para corrigir um eventual assim é. ganhar momento é natural né David as pessoas se prendem demais as traduções porque as, as, as traduções mais literais porque vão assim é. picotando vão palavra a palavra não pensa no pensa no, no, no geralzão essa é a dica para vocês. O, o, realmente o grande segredo, até não para intérpretes e tradutores, mas para quem estiver interessado em falar melhor uh, esse idioma inglês, uh, ou traduzi-lo para o português, seria justamente desvincular-se da classe gramatical igual. Não busque um verbo só porque é um verbo no, no original. Vamos passar para pro... a próxima surpresa? Mas eu preciso ler elogio, cara. Elogio eu não consigo não, deix... não ler. Ah, tá legal. E quando é elogio de amigo, é mais legal ainda. Olha o Diogo Cardoso, chegou aqui. ó. Ganhar ritmo foi genial, ele gostou. Porque o Diogo Cardoso é músico e de ritmo ele entende, e entende muito. Obrigado, Ritinha. Muito bom, Ulisses, olha só. Ó, palminhas. Elogio não passa batido aqui não. Crítica, olha, legal. não. Crítica também não. Crítica também não. Vamos embora, vamos embora. Próxima sessão agora é True or False. Vambora. O Mico, o Mico já foi na vinheta. <laughs> True or false, David, você. Vamos ver a frase, então. Mas é verdade, assim, é true que o mico foi na vinheta. Essa parte é true. Então, nós temos uma frase bem complexa aqui e a, e a pergunta é se ela é gramatical: true ou false? Ulisses, quer que eu leia essa frase ou é melhor que eles vejam e vão lendo? Ah, eu acho que eles vão querer Com que você leia ódio. e eu também. Queremos que você ah, leia. Ah, tá legal. Vamos lá, então. Se eu conseguir. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought, though. Sensacional. A pergunta é a seguinte: sobrevivi. <laughs> de tanto pensar, né? O, a, a pergunta é se é uma frase válida, ou seja, se ela, se ela faz Sim. sentido. Se ela faz sentido. O que, que acha? Ou será que eu. Ela, ela é bem dei... complexa. Ela, é, essa frase é um tipo de cebola, né? Com múltiplas camadas. Eu só, eu só não sei se eu vou conseguir traduzir. Tá, também. <laughs> o Álvaro está chutando eu Traduz Afinal, para a song. próxima vez, para o ah. número 10. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought, though. O Vinícius já cravou lá que é verdadeiro, a Pat também, a Ruth, o Rômulo, o Luiz acha que é falso. Adriana verdadeiro, Def verdadeiro, Silma também. I thought to be true. Achei que foi verdadeiro. Olha só. Vamos revelar? Vamos pro reveal? Vamos, vamos, vamos reveal então. Então, na verdade, é true. Essa frase é possível de se dizer. O único senão para mim, na verdade, é a repetição do but com o though. Se você já tem o but, não precisa do though. Se cortar o but, esse though no final é algo bem da língua inglesa, de contrariar o seu pensamento no final, do, Exato. no finzinho dela, dele. É verdade, ficaram duas negativas, né? vai ter Legal. vai vai ter vai ter gente querendo é, revisar a questão cara vai ter vai, ter... <laughs> vai provar né vai, isso, provar, vai provar. sentido é, pode até fazer mas é estranho lógico que é estranho André porque justamente por isso né a, a graça está na repetição mas não é uma coisa que se diria todo dia né deixa eu ver se eu consigo traduzir David eu pensei em um pensamento mas o pensamento que eu pensei não era o pensamento que eu pensei que eu tivesse pensado, no entanto. Ou seja, é um negócio um maluco, que não é. faz sentido mesmo. É só para ter graça. E o David aprontou mais coisa, viu? Que esse, esse cara é muito mal intencionado. Olha só, <laughs> se você achou que aquela era difícil, ele trouxe uma pior ainda. Que essa ele vai explicar para a gente, porque eu também travei ali. E a gente vai ver depois as definições dos dicionários com as pronúncias. Mas é o David é. que vai ler para a gente de novo. Vai lá, David. Exatamente. Essa essa frase parece bastante cabeluda, né? E, e é uma introdução ou uma premonição da, do nosso momento pronunciation matters. É, é um exercício de como se pronuncia as palavras que contêm ou terminam em O-U-G-H. The wind was rough along the loch, but said the loch também as the ploughman fought through the snow, and though he hiccuped and coughed, his work was thorough. Tá bom? Tava achando ruim aquela? Tava achando ruim aquela? <laughs> Eles e, com, com saudades daquela. Tô com saudades daquela. E eles estão pensando, nossa, é thought todo e tal. É. E aqui a gente já vai dar para vocês a tradução. Que... Ah, não. Primeiro o... as definições e as pronúncias, né? Só repetindo que esse GH inicial ali tem som de F. Né, David? Pode, pode explicar. É, na na primeira palavra, né? Que significa áspero, rugoso, bruto, rough. Rough. Um... A segunda palavra, na verdade, é uma palavra bem regional. É, é uma forma de se dizer Loch. Todos talvez conheçam o monstro ou, na verdade, a monstra do Lago Ness, Loch Ness, só que é pronunciado com r no fim Loch. E, e por fim, plowman, um agricultor, um lavrador que usa um plow, o o plau no, uh, é um arado nesse caso. Depois nós temos a primeira de mil uh, passados simples. Fought, o passado de fight, lutar. E várias palavras como thought, uh, from think, buy, bought, bring, brought, seek, sought, etc., Through, por meio de, através, vamos. Though, que é mais ou menos sinônimo de although. É, e essa pronúncia, na verdade, é, se aplica a uma palavra que é bem da nossa época da pandemia, que é follow, que é um tipo de licença é, em que o trabalhador com Covid sai. Da empresa, mas continua recebendo o salário. Então, nós temos though, although, furlough, hiccup, que é bem irregular, soluçar, é imprevisível que, que seja up no final, cough, to see, e eu acho que tem mais uma. Ops. Tinha só o thorough, que é diferente nos Estados Unidos, né, Ulisses? É, não. É, é, eu, eu, eu confesso que não estou acostumado a ouvir como você pronuncia muitas palavras, mas é por conta de uma exposição menor ao inglês britânico no dia a dia. Né? É, não é só de orador, é também conteúdo que a gente acaba consumindo, acaba sendo mais americano. No ah, especialmente particular. aqui no Brasil, né? nessa, nessa margem do Oceano Atlântico. Uhum. Eu acho que lá se diz thorough, é, é, é isso nos Estados é. Unidos? É. Completo, é o... inteiro, é, perfeito, thorough. Muito bom. Agora Legal. A, minha, a minha frase é também sobre palavra valise. Eu estou hoje com essa obsessão de palavra valise. Existe palavra valise. Nessa oração true or false? Tem true. Não tem, false. E tem um uso interessante de uma palavra mais moderna, com né? um uso mais moderno. Eu aprendi tem, sei lá, uns dois, três anos. E os dicionários em inglês, David, uma curiosidade. Não são todos que trazem essa acepção para o verbo to ship. Ah, com certeza. São poucos que têm. É. A carteira da carteira estava em cima da carteira. É? Global Series não está lembrando lá. É. são curiosidades linguísticas que a gente explora, né? Acha graça e nada além disso. O Vinícius acha que é true. Qual, qual é a palavra que é formada? Qual é a palavra valise aí, Vinícius? O Álvaro acha que é falso. O Luiz Cardoso também. A Ruth não tá vendo nenhuma palavra valise na frase? Naturally, their followers gushed over their hangout. And started shipping them all over again. All over again. False. Não tem palavra valise para Adriana, para Ruth, para o Álvaro. É, dá mais um minutinho aí para vocês interagirem. A live hoje está com muito conteúdo, muita interação. E tudo bem, Vai, pode durar um pouquinho mais, mas está tudo certo. Vou soltar a resposta então. Vamos lá. Vou soltar a resposta. False. Vou deixar que vocês nos contem. <laughs> o Vinícius está brincando comigo. Conta você aí. Não tem, Vinícius, não tem nenhuma. Aqui pode suscitar essa hipótese é justamente shipping. Mas é um, uma palavra de uso informal é, que além de. É, Encaminhar mercadoria, despachar mercadoria, né? Shipping and handling que tem esse sentido também é torcer, torcer para um casal. Na vida real ou na ficção é torcer para que um casal se, se entenda que ou que se transforme de fato num casal, tá? E é isso que é chipar em português. Se fala chipar. tô chipando. Juro que eu quando vi a primeira vez eu fiquei sem saber o que era, mas depois aprendi. E a origem está ali, ó, relationship. É uma redução de relationship, mas não é palavra valise. OK, gente? Gostaram? Agora sim o mico. Agora a vinheta vai no número certo agora. Agora é mico. Vamos embora. O primeiro mico é do David e eu quero saber o seguinte, Dave, você tirar as crianças da sala ou as crianças podem continuar é. na sala? Uh, depende da idade das crianças. É... Abaixo de Não, 70, é um... sai. É isso? É um... <laughs> é um mico muito bem é, pago, né? É, por mim, durante uma interpretação. Felizmente, quem me escutava era só um inglês no público. E o... O professor brasileiro falou que alguma coisa era um processo de duas partes, sendo que ao longo do evento eles falavam em fases, partes, momentos, etc. Aí eu fiquei numa encruzilhada na hora de traduzir duas partes e acabei criando não uma palavra valise mas mais ou menos uma palavra valise de um tipo muito frequente em inglês que se chama Spoonerism, em que você troca a, o primeiro fonema de uma palavra pelo outro. Então, em vez de dizer It's a two-part process, e também não diz It's a two-phase process, eu acabei dizendo It's a process that has two parts. Aí o, o brito... Aí o britânico estava sentado na minha frente. Ele estava do lado de fora da, da cabine. Um senhor já velho, careca. A única coisa que eu vi era que os ombros dele começaram a mexer bastante e a careca dele ficou vermelho. Então, realmente ele ouviu e curtiu bastante o processo em Two Farts. Aí depois ele vem falar comigo, assim, tipo, eu acho que os two farts nessa sala são você e eu. <laughs> pra quem não sabe, pra quem não entendeu, é, imagina você vai escrever para um cliente importante que você tá enviando o pedido e você esquece de descrever, de digitar o primeiro D, tá? É isso que quer dizer fart in em inglês. A turma Boa, tá gostando... A Pat Silveira está confirmando ali, quem nunca? O Álvaro tá rindo, o Fábio França também. Acontece, gente, acontece com as melhores famílias, com os melhores intérpretes. E é da vida, é do jogo. É, e na verdade, eu acho muito mais interessante dizer two farts <laughs> que dizer two parts, two phases. É. Maravilha. Vamos seguir então para o Mico, que eu vou contar o que aconteceu com um consultor brasileiro fazendo, não era isso que eu queria, é aqui que eu quero. É um consultor brasileiro que ele estava fazendo uma apresentação nos Estados Unidos falando sobre as oportunidades de investimento no Brasil. Ele estava falando em inglês e falando das oportunidades de investimento no Brasil. Ele disse que eram muitas, muito boas, vendendo o peixe como fazem consultores, como a gente sabe. Né? As risadas continuam chegando, viu, David? Porque tem, tem o delay mesmo. E o Maurício e acontece na frente dos outros, claro. Mico, quando, quando acontece, Maurício, tem que ser... Quanto mais público, melhor. <laughs> é isso. Então, esse consultor vira para a plateia de investidores e fala a seguinte frase. Só que ele pronunciou este bendito... Verbo. Focus. You should focus in real. Eu vou ter musiquinha também. A cara dos investidores foi justamente essa na plateia, né? Focus. Focus. Gente, a pronúncia. De focus, eu toda hora estou ensinando aqui para vocês, repito sempre, é essa mesma né? Fou, fo, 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 focus. E para ajudar, a preposição que segue o verbo to focus é on. To focus on Rio. Então ele deveria ter dito o quê? You should focus on Rio. Para não pagar esse mico. Então, palavra... Focus, esquece do carro, né? o carro também não ajuda, o Focus não ajudou a gente. Mas é bom ter atenção quando for falar a palavra Focus. Ah, aquele, aquele, aquele áudio. O David deve conhecer esse que a, que a Paty está lembrando aqui: The Italian Man Who Went to Malta. Esse, esse é um áudio clássico também. É o, o áudio do, do garfo sobre a mesa, não é, é esse Olá. áudio? <laughs> Sensacional. Sensacional. Então, Mickey é <risos> bom. <risos> e o Álvaro falando, ah, invista só no Rio. É isso mesmo. Focus on Rio. Focus on Rio. Vamos lá, gente, agora o assunto é newsworthy para a gente encerrar o A Thing or Two número 9, primeiro com o David, mas sem antes, a gente vai mostrar a vinhetinha certa agora, a vinhetinha certa. O David trouxe um exemplo bem legal, David, vamos lá. Bom, esse é o título de uma música de um músico dos anos 50. Será que alguém sabe qual músico, qual cantor é, emblemático e carismático foi? Entar a Shame. Recomendo muito uh, essa música e várias outras dele. Vou mostrar é... a foto, David, que acho que ajuda a, vamos, vamos. a puxar a memória. Vamos lá. Não sei se o pessoal já. Talvez os músicos aí é. saibam quem é. Eu não vi ninguém. Ó, Maurício, Maurício ainda. Barros é músico, que eu sei. O Diogo então. Cardoso, não sei se ainda estão por aqui. Mas eles com certeza vão saber. Um clássico, né? Uhum. Você conhece bem né, a obra dele, né? É muito gostoso de se ouvir. Esse é o Fats Domino. Isso, Carlos já acertou também. Empatei com o Carlos Júnior. É. Yes, Fats yes, Domino. Yes. Muito bem, Carlos. Enter a Shame. É... Fats Domino e Dave Bartholomew. A também sessão nostalgia, né? É, eu espero que todo mundo vá escutar essa música depois de terminado o nosso A Thing or Two. <laughs> Vamos, Ulisses. Próxima foto. Yours is No Disgrace. Música é, talvez a melhor das. De todas as músicas da banda Yes, dos anos 70 até agora. Aliás, é impre impressionante porque o primeiro álbum do Yes tem um texto escrito por um DJ bem famoso da época. Ele diz que, para este ano, que era 1969, os, as duas bandas que eu estou apostando que vão deslanchar são Led Zeppelin, que tinha lançado Led Zeppelin One e Yes, ele falou assim Led Zeppelin porque todo mundo gosta de apostar numa certeza né, numa barbada, mas o Yes também não deixa é, nada a dever, então Yours is no Disgrace, é, e essas palavras entre Shame e Disgrace fazem parte da, da questão que eu vou examinar, vamos dar uma olhada Vamos, o Diogo tá showing off lá, que ele sabe o nome de Batista. Ah, ele conhece a Nancy também, ela disse que ela ouviu a. conheceu a canção. Não sei ah. qual, se era Yosi's No Disgrace ou Ain't That a Shame. Eu acho que é o Ain't That a Shame, ainda. Eu acho que sim, é o a dia. Shame é, ainda, ainda toca de vez em quando. Também Yosi's no Disgrace não dava para tocar no rádio. Uhum. Só aqueles aquelas rádios bem especializadas em música prog uhum. progressiva. Mas por que você está trazendo essas coisas, David? Tu, então, tô é, tô recentemente teve o segundo jogo da semifinal da Liga dos Champions, dos Campeões, entre Manchester City e o PSG PSG do Neymar. E no final do jogo, ganho pelo, pelo City. Uh, o repórter inglês, do The Guardian, um, atribuiu notas né, aos desempenhos dos jogadores. E o Neymar ganhou nota 7, que, na verdade, também um, um, uma pequena, um pequeno comentário cultural. Nota 7 não é uma má nota para a cultura inglesa, né, britânica. A gente não costuma ficar só no 9 e no 10 para desempenhos bons, até seis é bom. Então, o brasileiro ele terminou a semifinal sem ter mostrado todo o seu talento magnífico, ele mostrou só alguns relances, ou uh, alguns vislumbres, digamos assim, do talento dele. A shame. Então, o que, que significa esse a shame? O que Quis dizer o jornalista quando ele disse que foi a shame? Enquanto eles pensam, David, responda o, o Vinícius aí, por favor, na tela. Ah, é Chelsea e Manchester City, não é isso? É, é eu, eu não pendo, Lato... é quase a, a palavra far também, eu não pendo para nenhum dos lados. É... Que se arrebentem, né? Você torce para. É... Na verdade, quando eu tinha, eu acho que 11 anos, eu morei no exterior, né? Durante a infância. Voltei para a Inglaterra com, tipo, 9 ou 10 anos de idade. E a primeira vez que eu vi futebol foi numa final da Copa da, uh, da Associação, né? O FA Cup, uhum. entre o Everton e o WBA, West Bromwich Albion. Eu estava assistindo na casa, as pessoas tinham me convidado para passar o fim de semana e a família inteira torcia pelo Everton. Era uma família de Liverpool, aí eu resolvi torcer pelo West Bromwich Albion, só para né, equilibrar ponto, é. um pouco. Ganhou 1 a 0 o West Bromwich Albion e foi o primeiro time que eu gostei. Depois uh, torci mais por um time local um time bem interessante para quem gosta de futebol da Inglaterra, que era o Wimbledon FC, uma equipe, assim, notorious, para, para usar uma palavra é, da Isamara, uhum. o, o, que, que ganhou uma fama, assim, péssima, mas era meu time, Wimbledon FC. Que pena, o Marcos está dizendo. What a shame, também... Que pena. Então eu quis só chamar a atenção que, por exemplo, nós temos shame, que geralmente se traduz usando a palavra vergonha. Né? Um, uma vergonha, a disgrace, ou algo que é shameful ou disgraceful, né? Mas quando vem com a né, o artigo indefinido a shame não tem o significado de uma vergonha. Tem o significado que que pena. Eu acho uma pena isso. Né? Então é isso. E, e o jornalismo brasileiro às vezes confunde e até cria situações um pouco constrangedoras, como se alguém tivesse, por exemplo. É, criticado fortemente alguma coisa do Brasil que seria uma vergonha quando na verdade estava dizendo que era uma pena. Exato. Mesmo porque jogar mal não é vergonha para ninguém. Vergonha não. é você cuspir na cara do adversário. Vergonha é você fingir que está machucado. Tem muita Cava coisa aí que pena, é vergonha. Que é... É, isso é Um, um cartão vermelho. Jogar é. mal um jogador que tem talento que podia jogar bem é uma pena. Que, é. que pena. Só isso. What exatamente a, shame. What a shame. Muito bom. E, e tá como aqui a tradução... mencionei... Ah, sim, Pode legal. Falar. Pode falar, David. O brasileiro mostrou na semifinal só alguns lampejos. Muito obrigado, Ulisses. <laughs> Seu excepcional talento. Pena, lampejos, deixa eu anotar. Isso é futebolês. Isso é o Maurício vai concordar comigo. Isso é futebolês na, na veia. E Mas eu fala... trouxe só só porque a gente estava chamando esse assunto via alguns títulos de músicas. Enter uh, a shame, que é justamente, não é uma pena. E yours is no disgrace, que significa que não é nenhuma vergonha da sua parte. Okay? Então, disgrace é mais idiomático para para vergonha. Que vergonha, que vergonhoso. Ótimo, ótimo, ótimo. Obrigado. Thank you, thank you. E eu vou, para encerrar o nosso Athing or Two, eu vou falar de uma expressão que eu destaquei também de uma matéria. Que eu li na CNN, put a lid on, to put a lid on, lid, tampa, como a gente sabe, tampa de panela, tampa de vários outros utensílios. E tá aqui, ó, putting a lid, o texto era sobre a recente onda de, de, de ataques de violência lá no Oriente Médio, lá na Palestina. Putting a lid on the violence may not be easy. Political, religious, and nationalist factors all play a role in the situation. Putting a lid on. Shame on the moon. O Sidney Pedro está lembrando uma música do Bob Seger. Seger? Seger? Não sei como é que fala. Uh, eu digo Seger, mas é. eu posso estar enganado. E o Vinícius também me desafiou a, a, a dizer o nome do time mais antigo. Mas eu acho que precisa contextualizar. Uhum. Eu até consigo, eu acho, dizer o nome dos 12 times ou clubes fundadores da Liga Inglesa. É nomes, é, nomes bem românticos. Mas o time mais antigo, não sei se é da Inglaterra, do mundo, do Brasil, não sei. Por se isso é da Inglaterra, que... é do mundo, né? Que surgiu lá o futebol. Suponho que sim. É. É, deve ser. E o Maurício está confirmando lá: Lampejo. Pô, Lampejo é só. só... Lampejo é bom demais. Só comentarista é só falar, de futebol né? que fala. É. Então, olha lá. Stopping the violence. O Marco já deu a. Resposta, muito bom. Put a lid on, literalmente quer dizer colocar uma tampa em cima. Né? Acabar com a violência. Encerrar, terminar, por fim. E aqui a tradução, acabar com a violência pode ser difícil. May not be easy. Olha só, eu faço às vezes essas coisas de propósito. May not be easy, eu ponho, pode ser difícil. Bom, mas pode não ser fácil? Dá no mesmo. Fa faça a tradução mais natural no idioma de destino. Há importantes aspectos políticos, religiosos e nacionalistas nessa questão. E para encerrar lá, it's time to put the lid on all the talk. Legal, posso Chega fazer um, um faz. shout out faz, faz. final? É que a gente mencionou já grandes mestres e mestras, a Isamara, o Agenor, o próprio Ulisses, e tem uma outra também, é, mais antiga, que é a mestra de todos nós que passamos pela Lumine e aos pés aos pés de quem uh, a gente aprende a traduzir idiomaticamente, que é a Ângela Levi, né? que, que sempre puxava muito e enfatizava muito que a gente tinha que uh, produzir frases e palavras uh, inteligíveis para digamos o homem no ponto de ônibus, né, como se diz na Inglaterra. Exatamente, Angela Levy, mestre de todos nós, por quem eu tenho um carinho assim enorme e tenho, tenho muito orgulho de, de ter sido aluno dela. E mais ainda dela gostar de mim, portanto que ela gosta, é, que me deixa muito feliz. Todos, todos nós, é. isso, isso. E, e com isso eu acho que a gente chega no fim da nona fase ou parte do A Thing or Two the end of the ninth part exatamente <laughs> muito obrigado e agora eu faço um pedido com dois dedos para vocês, <laughs> se despedirem dizendo se o David volta ou não volta se a hashtag é volta já e me fica David ou não se é Vaza, David. Vaza David. Eu tenho certeza que a turma gostou. Eu deixo o bate-papo então à disposição de vocês mais um minutinho, porque daqui a pouquinho já começa a live na Twitch. Preparei material, vai ter game show cultural, imagens. Vocês vão me dizer o nome do objeto que vai aparecer na tela em inglês. Essa é a parte do quiz voltado para questão linguística, voltada né? para a questão linguística, e depois também o de conhecimentos gerais. Vai ver uma fotinho e vai escolher o nome do personagem da foto no bate-papo. E olha só, a turma já interagindo aqui, David, respondendo que gostaram demais. Next Live vão ser os três. E o nome do site é Twitch, Alvaro. Daqui a pouco uh, eu vou colocar aqui para vocês... A parte vai colocar já a, o link para o site lá da Twitch. Conto com a presença de vocês. Eu só preciso de cinco minutos para tomar uma água e esticar aqui o esqueleto e a gente já começa na sequência lá na Twitch. Aula muito rica. Vamos ver o que estão dizendo aqui as pessoas. É importante dar o feedback aí, Eu dar espaço para vocês darem feedback. Thanks for today's class. Listen, David, the explanation about the portmanteau words. Portmanteau words was Awesomely great. Awesomely great. Ótimo. Obrigado pelo adverbio awesomely. Adorei. <laughs> Nothing but the best is good enough. Ótimo, Carlos, obrigado. Olha o Romulo agradecendo também. Good night, everyone. Obrigado, Romulo. O Álvaro quer é os três, ó. All three. <laughs> tá legal. Vai ter que comprar um monitor assim um pouco maior, né? Para caber. Very Três cabeçonhos na tela. <laughs> Fica David, olha o Diogo. Olha Obrigado, o. Obrigado, Bring them all in. O Marcos, hum. a Pat também. Volta, David. Que maravilha, Obrigado, Pat. Olha o Ramon aqui, ó. Fica, David. Volta, Jaime. Tchau, Ulisses. <laughs> então, hashtag sai, Ulisses. Vaza, Ulisses. Que noite maravilhosa. Como é prazeroso estudar com vocês. Obrigado, Heleno. Legal. Você é sempre muito gentil, muito bacana. O Sidney também dando aqui o feedback dele. Deixa eu colocar aqui mais. Aula muito rica, excelente, parabéns aos dois. Saiu dessa, realmente bem melhor do que entrei. Ainda mais depois de conhecer as palavras, valise que já adotei. Muito obrigado. Nós aqui agradecemos o Sidney. Então é isso, minha gente. Muito obrigado. A Ritinha aqui, a Emília, o Diogo. Um episódio com os três ia ser demais, está dizendo o Ramon. Olha só, eu brinco, o Diogo tá brincando aqui, a Tengor 3, olha a sugestão de nome. Ah, <laughs> Tengor 3, que legal, é. <laughs> perfeito. E eu sempre brinco aqui que o Ulisses é com I e o Jaime é com Y. E o Diogo tá falando aqui, ó, muito bom, Ulisses com I e David com A, <laughs> olha só. Me esqueci de dizer, né, que uhum. tipo, depois de 35 anos, 35, né, no Brasil, aí a primeira pergunta sempre é, é Davi ou David? É, é, Davi, é Davi aqui. É. O Givaldo está é perguntando se o significado de a thing or two é literal mesmo. A thing hum. or two é como é que é a tradução mais adequada para português? Eu, eu acho que é um pouco assim, por essa linha aqui, ó, tipo tá sabendo das coisas. É. Né? He, He knows, knows a, a thing. thing or two. Thing. Uh, I, could, I could teach you a thing or two about né? everything. About everything. <laughs> é. And everything or two. É. Fica, David, volte sempre, excelente. Gente, o Maurício obrigado, mestres. É muita gente dando feedback, Jéssica Campos. Hoje obrigado, foi... Estouramos Legal. o tempo por uma causa mais Sim. do que nobre. É. É. Mas é, olha só, eu não consigo, não, não dá para ler todos os comentários. É, infelizmente, é muita coisa mesmo. Que ótimo. Voltamos na semana que vem. Semana que vem tem outra convidada, Bruna Marque. O assunto vai ser inglês jurídico. Oh, legal. A Bruna... Inglês jurídico. Uhum. Tá? Excelente ela. Na outra, uhum. quem sabe a gente bola de fazer um, um trio. Eu arrumo um monitor mais largo e encaixo aqui os, os três Kinder Ovo na tela. Obrigado, David. Muito obrigado pela participação. Obrigado, Ulisses, pelo convite. Obrigado, pessoal. Espero que tenham gostado. Eu, eu curti bastante. Que ótimo, que ótimo. Fico feliz. Obrigado, gente. Até a próxima. Daqui a pouquinho na Twitch. A Paty já colocou o link? Bora para a Twitch. Já está lá. twitch.tv forward slash I'll see you in 10 minutes. 5, 10, ah, okay. 10 minutes até Tchau, já. Tchau pessoal. Valeu, Muito valeu, obrigado. valeu.